Salve, salve, rapaziada! E aí, como é que vocês estão? Tudo certinho? Bom, nosso vídeo de hoje é um modelo que eu curto muito gravar, inclusive tem bastante tempo que eu não gravo uma coisa desse tipo, e eu sei que vocês curtem, então resolvi trazer mais um. Vou deixar o link do primeiro aqui em cima, no card, caso você queira ver. E como vocês bem devem imaginar, fazer esse tipo de vídeo dá trabalho, tanto para editar e produzir, quanto para arrumar essas curiosidades, né? Porque o jogo tem muitos segredos, muitas curiosidades, muitos easter eggs, etc. Só que a maioria de vocês já sabem de tudo isso, então eu não quero trazer o que todo mundo já sabe. Eu quero trazer coisas que estão realmente bem escondidas, que a maioria de vocês não saibam. E cara, mais uma vez, eu prometo para vocês que nesse vídeo vai ter pelo menos uma coisa que você não saiba, tá? Então vamos combinar o seguinte: se tiver pelo menos uma coisa que você não sabia, você vai deixar o like nesse vídeo para dar aquela fortalecida, beleza? Combinado? Bom, então é isso, bora pro vídeo. E para começar nossa lista aqui, eu queria iniciar com bem simples, que viralizou por esses dias. Na minha opinião, sinceramente, não é nenhum segredo, nenhuma curiosidade, nem nada. É uma coisa até que óbvia na real. Só que, por incrível que pareça, muita gente não sabia disso, que é o seguinte: vocês sabem que a gente tem nos jogos famosas contramedidas, que são basicamente medidas preventivas para que o míssil teleguiado não pegue em você. Inclusive, eu já fiz um vídeo inteiramente dedicado a isso, a explicar as contramedidas, o flare, o chef, a fumaça, o que é cada um, qual a diferença de um pro outro, qual que é melhor, enfim. Também vou deixar no card aqui em cima. E como eu falei, por incrível que pareça, muita gente não sabia que o flare de mão, sabe aquela pistolinha que dispara o sinalizador? Ela também atrai teleguiados. Sim, é claro, já que é um sinalizador, né? Nada mais justo, nada mais certo do que atrair o teleguiado. Eu sei, não é uma curiosidade, não é um segredo, mas muita gente não sabe disso, então resolvi falar aquilo logo no início. Só para começar a lista bem de leve, a gente vai avançando com o tempo. Mas e você, sabia disso? E a nossa segunda curiosidade, não é uma coisa exatamente secreta, mas é um recurso que tá ali escondido que muita gente não sabe, que além de divertido pode ser útil para você também, então acho válido falar aqui, que é o seguinte. Bom, acredito que muitos de vocês conheçam o Motoclube, né? A propriedade que a gente tem de GTA Online. E essa DLC trouxe muitas coisas interessantes que muita gente não sabe que estão ali. Como, por exemplo, os contratos de Motoclube, que muita gente nem sabe que existe, mas tá ali, dentro da sua sede. São missões que você pode fazer. Mas não é sobre isso que eu quero falar. Eu quero falar sobre um recurso do menu de interação, que seria, no caso, a formação de Motoclube. Tá bom? Pode ser que você já saiba que ela existe, é claro, muita gente sabe. Você pode ir ali com seus amigos, com o pessoal do seu Motoclube em formação, né? Aquela coisa organizada, bacana. Só que muita gente não sabe que essa formação de motoclube, ela também te garante vida. Sim, cara, você ganha HP, você ganha vida, enquanto anda em formação. Acredito que você ganha colete também, não posso confirmar, não me lembro, mas acredito que ganha também. E o legal também, cara, é que não é só esse recurso que te dá vida, tem também a questão da sua moto favorita. Desde que lançou a DLC do motoclube, a moto que você mais usar vai ser definida como sua moto favorita, e sempre que você andar com ela, a sua vida vai se regenerar, e isso é muito legal. E só para fechar essa parte do motoclube aqui, eu queria falar um outro recurso que também tem que é muito interessante, não é muito útil, mas é um aspecto visual muito bacana, que é o fato do motoclube te possibilitar empinar a moto com uma mão só. E eu também já fiz vídeo sobre isso, vai estar no card aqui em cima, caso queira ver. E aproveitando o gancho do motoclube, vamos passar para o terceiro tópico, que não é exatamente sobre motoclube, mas tem uma relação, vocês vão entender, que é sobre os easter eggs do GTA 4, relacionados ao Niko Bellic, para ser mais específico, que tem no GTA 5. E eu queria começar falando sobre o que o pessoal começou a descobrir recentemente, que na real já é bem antigo. Lá em 2014, sei lá, o pessoal já tinha visto isso, mas por incrível que pareça, muita gente não sabe disso ainda. Que é nesse ponto aqui do mapa, caso você venha aqui, você pode estar encontrando uma foto do Niko Bellic na mesa. E se você é um cara esperto, você vai entender por que eu escolhi começar com esse daqui. Porque sim, um dos itens do Solomon, dos colecionáveis, que chegaram recentemente no jogo, que eu também fiz um vídeo, um guia, né, de como pegar tudo certinho. Vou estar deixando no card aqui em cima. E é basicamente isso. Nesse lugar que aparece um item no Solomon, também tem a foto do Nico. E é muito interessante pensar que essa não é a única referência. Dá pra ver que a Rockstar tem um carinho especial pelo GTA 4, já que ela colocou várias referências. Como, por exemplo, o easter egg da escotilha, que tem no fundo do mar, que já foi mostrado no primeiro vídeo de curiosidade que eu falei lá no início do vídeo, lembra? Então, é uma referência que fala de boliche, né? O cara chamando ele pra jogar boliche, só que em código Morse. Temos também alguns momentos em missões, lá no modo história, onde o Nico é mencionado. Como, por exemplo, nessa missão aqui. Oh, we're gonna need a crew. I can round up some of the old guys. There are no old guys. Moses, ironically, he found Jesus. All those Irish crazies, they mostly just disappeared. That crew from the south, they all went down. There was an Eastern European guy making moves in Liberty City, but he went quiet. Como a gente pôde conferir, eu e o Lester falando do Nico, foi uma referência de leve, né? Ah, um cara que fazia o serviço lá em Liberty City, só que ele tá parado por esses tempos e tal. E um outro momento muito curioso também é quando você encontra com o Patrick, né? O Patrick, ou Peck pros íntimos,
que sim, é o mesmo cara do golpe do cassino, que é estendido de GTA Online, que é o que você salva na rua dentro do carro da polícia. Acho que você sabe do que eu tô falando, e quando você pega no modo história, ele menciona o Nico também, falando de um roubo que ele fez, também muito interessante. What is interesting is my biggest job, the Bank of Liberty City. Ah, shit, yeah. I heard you were part of the crew that took that down. I ran the crew. It was me, my brother Derek, God rest his soul, my pal Michael, God rest his soul, and another boy, Nico, who's probably dead too. They're all dead. E por incrível que pareça, ainda não acaba por aqui. Tem muitas outras referências, como por exemplo, uma jaqueta que se parece muito com a do Nico, que tem num bar que fica no deserto. She should go to nail school. Whatever. Nesse mesmo bar, tem uma foto do Nico dentro de um carro. Tem a página do Nico também no Life Invader, que a gente pode conferir quando o Jimmy tá mexendo no notebook lá na casa dele. That was really nice, kids. Ela faz referência também a outros personagens, como por exemplo CJ, né, nosso querido CJ, ou Sidney, como o livro dele na casa do Lester. Ou quando ele é mencionado no final de uma missão, né, melhor que o CJ, fazendo aquela referência boa à famosa missão do trem, onde você tá lá com o Big Smoke e tal, ele tem que matar os vagos, que eu tenho certeza que vocês conhecem, já passaram muita raiva com essa missão. E tem a Grove Street no GTA V também, tem os NPC lá que se parecem com o Switch, o Carl e o Ryder, né? Naquela missão da bicicletinha lá, você pode encontrar eles na rua andando juntinhos. Mas tá, acho que deu pra entender, com certeza é muita referência. E vamos partir pro nosso último tópico, que esse daqui, moleque, na moral, eu tenho certeza que você não sabe disso daqui. Sério, você pode saber de tudo isso que eu falei aqui. Tudo, tudo. A referência, o flat ligado, o negócio do motoclube, tudo mesmo, você pode saber. Só que essa daqui, eu aposto qualquer coisa que você não sabe. Porque, cara, não tá em lugar nenhum. É um detalhe minúsculo que tá ali no jogo, que muita gente não percebeu, que é o seguinte. Nós sabemos que tem muitas roupas no GTA que tem função. Inclusive, eu também já fiz vídeo sobre isso. Não sei se ainda tem um card restando, né? Acho que eu já usei 5, mas se tiver espaço, eu vou deixar o link aqui em cima. Mas caso não tenha, vai estar na descrição. É um vídeo que eu já fiz sobre roupas com função. Inclusive, era uma coisa que eu ia falar nesse vídeo, só que eu acabei esquecendo no final. Então, tô aproveitando pra falar nesse. Que é sobre um item que a gente tem lá na Munition, naquela bancada no meio, né? A gente tem lá vários tipos de fones. Só que o fone que interessa pra gente aqui é o chamado fone LCD. E o que que esse fone tem de tão importante? Bom, se você usa o VoIP do jogo, ou seja, se você conversa por voz dentro do jogo, você pode perceber que quando você fala, esse fone acende. Sim, ele acende toda vez que você fala. Eu sei que não é uma coisa muito útil, isso é só um detalhe, só uma curiosidade, mas ainda assim, eu tenho certeza que você não sabia. E pode parar de digitar, eu sei que você tá digitando aí, eu já sabia sim, mas mentira. Mentira. Sabia nada, moleque. Para de graça. Eu tô ligado. Mas enfim, pessoal, eu acho que é isso. Esse é o nosso vídeo de hoje. Como eu falei, vai dar um trabalho pra fazer isso daqui. Então dá aquela fortalecida pra que eu possa continuar trazendo esse tipo de vídeo pra vocês, que eu sei que vocês curtem, beleza? Mas é isso, eu vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou do vídeo, já sabe, dá aquela fortalecida pra ajudar o canal que está crescendo e eu poder continuar informando e entretendo vocês. E antes no próximo vídeo. Foi. Forte abraço.